Dinâmico. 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 Sem medo da verdade. Olivando Alves. Oh. Olivando Alves. O repórter policial. Bom, são exatamente 19 horas mais 28 minutos na cidade de Sobral, 19 horas. 28 minutos na cidade de Sobral, região norte do estado do Ceará. Muito boa noite para você que a partir de agora vai acompanhar, portanto, aqui o nosso programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Nós estamos começando a partir de agora o programa Sobral na mídia com as notícias aqui da cidade de Sobral e também da região norte é, do estado do Ceará. Para você que está acompanhando aí o nosso programa nas nossas plataformas digitais, você que acompanha o nosso programa através da nossa plataforma do Facebook, canal no YouTube e você também que acompanha todas as nossas informações através, portanto, aí do nosso Instagram. E o nosso telefone de contato aqui do Sobral na mídia é o 981 onze Repetindo, o nosso telefone para você fazer a sua reclamação, para você fazer a sua reivindicação, a sua denúncia, o espaço está aberto aqui para você. O código da operadora é o 88, é 981-261011. É também o nosso WhatsApp. Ajude a fazer aqui o programa Sobral na Mídia, mande a sua sugestão, mande a sua reclamação, a sua denúncia, que a gente torna público para que as autoridades constituídas possam resolver a situação na sua rua, no seu bairro, na sua cidade. O Sobral na Mídia é um canal de mídias e notícias. Espaço aberto aqui para a população da região norte do estado do Ceará. São exatamente 19 horas mais 30 minutos, hoje, sexta-feira, dia 4 de março do ano de 2022. Uma sexta-feira não muito legal aqui na cidade de Sobral, uma sexta-feira marcada por duas mortes violentas, um homicídio que aconteceu nas primeiras horas da manhã de hoje aqui na cidade de Sobral, mais precisamente em um bairro periférico onde. Um adolescente acabou sendo executado a bala. E, infelizmente, também a gente traz uma triste notícia do falecimento de uma senhora de 67 anos de idade. Ela estava ocupando uma motocicleta juntamente com sua filha e o seu neto. Quando é, transitando pela Avenida John Sanford, aqui na cidade de Sobral. A moto acabou derrapando no trilho, escorregando, e aí é, as vítimas foram ao solo. E infelizmente, gente, é, a senhora de 67 anos, que estava na garupa da motocicleta, ela caiu. E quando ela caiu, olha só o que aconteceu: o caminhão do lixo. Mais uma vez, mais uma vez. O caminhão do lixo mata uma pessoa na Avenida John Sanford, uma avenida que foi colocada os trilhos para passar o VLT aqui na cidade de Sobral. Na época, a população não queria, não aceitava, mas o então governador do estado do Ceará, o senhor Cid Ferreira Gomes, resolveu implantar o VLT e colocou. É, os trilhos em uma avenida apertada, desrespeitando principalmente os moradores, ok? Tirando estacionamento. É, é realmente uma situação complicada ali na Avenida John Sanford. E mais uma vez, o caminhão do lixo mata uma senhora aqui na cidade de Sobral. A gente vai trazer todos os detalhes. Dessa informação lamentável. A senhora ainda saiu com vida do local, mas é, foi socorrida para o Hospital Santa Casa e, apesar de ter sido socorrida, infelizmente ela faleceu. A gente vai trazer todas as informações em relação, portanto, a esse caso. Meus amigos, o sétimo homicídio aconteceu na manhã de hoje, sexta-feira, dia. 4 de março do ano de 2022. Só lembrando que nós estamos falando aqui no programa Sobral na Mídia, de Sobral para toda para todo o Brasil, através da nossa plataforma no Facebook. Aqui a gente mostra a realidade do que está acontecendo em nossa região norte do estado do Ceará. Um crime de homicídio, a bala, aconteceu na manhã desta sexta-feira em plena Avenida Juscelino Kubitschek, uma avenida movimentada, horário de pico, entre 6 e 7 horas da manhã, em frente ao Colégio Maria José, localizado ali no bairro Dom José II, bem pertinho também do bairro Padre Palhano, onde aconteceu, portanto, esse crime de homicídio. Um jovem de apenas 17 anos de idade. Identificado como Cauã. Segundo informações, ele não tinha envolvimento com criminalidade. Pelo menos são as informações chegadas, portanto, ao nosso conhecimento. Ele estava indo deixar sua mãe para o um trabalho, quando, de repente, acabou sendo abordado por dois homens que estavam ocupando uma motocicleta. A vítima também estava em uma motocicleta, e aí os atiradores chegaram, eh, abordaram, sem nenhuma discussão, efetuaram vários disparos, acertando, infelizmente, a cabeça desse jovem, ele não resistiu e morreu exatamente no local. Era por volta de 6 horas e 30 minutos, entre 6 e 30, e 7 horas da manhã, que aconteceu, portanto, esse crime. A gente começando, portanto, uma sexta-feira, uma sexta-feira violenta, podemos se dizer, aqui na cidade de Sobral. Com a morte desse jovem, com a morte desta senhora em consequência desse acidente de trânsito, ainda teve bala no bairro Dom José, aqui na cidade de Sobral. A nossa equipe de reportagem do Sobral na mídia, coletando todas as informações, fomos até o local exatamente para trazer as informações. e na oportunidade teve um cidadão que solicitou inclusive é, das autoridades competentes da segurança policiamento para frente do Colégio é, do Colégio é, onde aconteceu portanto esse crime de homicídio. Abre a tela produção e coloca a matéria para todo o Brasil assistir, Diretamente da cidade de Sobral, esse caso lamentável desse jovem conhecido como Cauã, 17 anos, morto a bala na presença da sua mãe. Já é o segundo caso que acontece em 2022, onde o filho é assassinado na presença de sua mãe. Coloca no ar a matéria para todo o Brasil assistir. Sobral na mídia está chegando neste exato momento aqui na Avenida Juscelino Kubitschek, que dá acesso eh, aos bairros Padre Palhano e o bairro Dom José, aliás, o bairro do Sumaré, na cidade de Sobral, em frente ao colégio Maria José. Infelizmente, mais um crime de homicídio, gente, aconteceu na manhã desta sexta-feira aqui na cidade de Sobral. Um jovem conhecido como Cauã. É isso? Um jovem conhecido como Cauã, ele acabou sendo executado. Aí você pode observar a presença da Polícia Civil aqui no local da ocorrência, viatura da polícia militar fazendo o trabalho de isolamento e a perícia também fazendo todo o trabalho de perícia aqui no local da ocorrência. Ah, o crime aconteceu. Em frente ao colégio, dois elementos chegaram em uma motocicleta, abordaram a vítima, que estava também numa motocicleta, e efetuaram disparos. O jovem foi atingido na cabeça, infelizmente faleceu. A população é vive assustada, principalmente os pais e as mães, quando vêm deixar os filhos no colégio. Esse é o cenário que você está acompanhando de mais um homicídio que acontece na cidade de Sobral. A Polícia Civil, através do Núcleo de Homicídio e Proteção à Pessoa, vai investigar esse crime que aconteceu na manhã desta sexta-feira aqui no bairro Padre Palhano, na cidade de Sobral. O jovem, repito, identificado como Cauã, foi a vítima de mais um caso de violência, de mais um crime que acontece aqui na cidade de Sobral. Portanto, meus amigos, é, infelizmente, começando começando uma sexta-feira violenta aqui na cidade de Sobral e os pais pedem mais segurança aqui para o colégio, né, amigo? E isso mesmo, porque está acontecendo isso a gente fica preocupado com o filho da gente. Eu mesmo estava em casa e minha esposa deixar o meu filho em casa. Aí aconteceu isso. Aí ela ficou assustadinha eu também. Eu vim pegar o meu filho aqui no Maria José aqui porque policiamento que fica aqui nesse local aqui ele não se encontra. Então, eu queria ver com as autoridades aí responsáveis pela segurança, por gentileza, que bote segurança aqui, porque a gente está prestando aí, fica assustado. A gente é pai de família, entendeu? Por gentileza aí, de vocês que estão aí para poder proteger cidadão de bem, entendeu? Por favor, bota mais segurança aqui. Eu prefiro que o meu filho perda uma semana, duas semanas de aula do que perder a vida. Como esse rapazinho de 15 anos era 17 anos, não sei o certo, acabaram que não fazem isso com ele. Se faz isso com ele, faz com qualquer um. Então, as autoridades, nós não precisamos de mais policiamento, e sim que vocês possam seguir o que está na escrita, no papel. Não precisa de mais policiamento. Se, eh, policial já tem demais. Os eu estou até nervoso aqui por conta disso. Eu sou um pai de FN, né? a gente fica preocupado. Aí você deve? Não, não precisa mais Ninguém deve nada Ele chega, assalta um pai de família E pronto Quem é que fica preso? Quem morre? Quem está vivo tá aí, para fazer de novo é, preocupante, Isso fica a minha Preocupante realmente, né? Preocupante. Isso. A situação preocupante. preocupante Principalmente sim. você Obrigado. que vem deixar os seus filhos Aqui nesse colégio aqui sim. organizado entre o Padre Palhano e o Dom José é, no Maria José aqui Então eu vim pegar meu filho ele não vai vir Enquanto não tiver a viatura aqui, que essa viatura é para chegar Essa todos. viatura não fica constante não aqui. Não fica Palmejo? constante. Ela fica aqui uma semana, é, dois dias, sai, volta de novo. É o que a gente vê. Como hoje você está vendo que o local deles fica aqui onde está esse rapaz aí de moto aí atrás deles. Fica aqui, cadê a segurança hoje aqui? A gente fica preocupado, por favor, aí vocês, bota mais, não bota mais policial e sim deixem eles aqui constantes. Lamentável, né? Mais um jovem, né? Lamentável isso. Lamentável. Está aí, gente, o depoimento aí da população, o cidadão protestando aí, pedindo mais segurança, mais policiamento, aqui pra, pra, em frente ao Colégio Maria José, onde aconteceu, infelizmente, esse assassinato na manhã desta sexta-feira, aqui na cidade de Sobral. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. A apresentação, Olivando Alves. Bom, agora são exatamente 19 horas mais 41 minutos na cidade de Sobral. 19 horas 41 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para a sua informação. Vê se está travando aí, Ô, produção, alguma coisa aí está travando aí? Não? Está tudo ok? Beleza? Meus amigos, é o seguinte, é, você que está chegando agora aí é, para assistir aqui o nosso programa. Acho que não está legal não, viu? Tá? Dá uma olhada aí. Opa, voltou normal. Bom, meus amigos, é, nesse exato momento, é, você que está acompanhando aqui o nosso trabalho dentro do programa Sobral na mídia, é, a gente infelizmente registra mais um caso de violência, né? mais um crime que acontece aqui na cidade de Sobral. É o sétimo homicídio que acontece aqui na região norte do estado do Ceará, mais precisamente na cidade de Sobral. Certo? Esse jovem, como já falei, identificado como Cauã, tá tudo ok, né, produção? Identificado como Cauã, a informação lá no local do crime é de que ele não tinha passagens, não tinha passagem pela polícia, não tinha envolvimento e estava indo deixar aí a sua mãe para o trabalho. E quando de repente acabou sendo surpreendido. Se quiser colocar as imagens aí no telão, pronto, senhora, para a gente comentar um pouquinho aqui. São 19 horas e 42 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo o programa Sobral na Mídia. Nós estamos mostrando o que está acontecendo aqui na cidade de Sobral, a realidade do que está acontecendo. Verdadeiramente, o Sobral na Mídia tem o um compromisso de mostrar o cotidiano aqui da cidade de Sobral, gente. E esse jovem é, foi mais uma vítima da violência que assola aqui a nossa cidade de Sobral, da violência que toma de conta aqui da nossa cidade de Sobral. É o sétimo crime que acontece com as mesmas características, né? com exceção é, de um caso que aconteceu na madrugada de sábado para domingo, quando um homem é, foi assassinado. Ele foi, primeiramente, amarrado os pés e as, as mãos. E, em seguida, é, foi assassinado. E o caso desse rapaz que aconteceu hoje, desse jovem identificado como Cauã, os modos operandi é, dos elementos, é sempre esses, esse que a gente é, mostra, portanto, nas reportagens que a gente faz, nas matérias que a gente faz ao vivo. Como você pode observar nesse exato momento, é, esse caso que aconteceu. Na manhã de hoje, aqui na cidade de Sobral. Era por volta de 6 horas e 30 minutos quando esse jovem, identificado como Cauã, acabou sendo assassinado. Exatamente aí, ó, em frente ao colégio, é, o colégio colégio da rede é, municipal, aqui da cidade de Sobral. Esse jovem ele estava em uma motocicleta quando. É, se destinava para deixar sua mãe no trabalho e acabou sendo, portanto, abordado em frente ao Colégio Maria José. Colégio Maria José, que fica na Avenida Juscelino Kubitschek, no bairro Padre Palhano, na cidade de Sobral. Essas imagens a gente fez no local onde a perícia estava fazendo os trabalhos periciais e a Polícia Militar é, dando apoio Resguardando, portanto, o local, gente. É mais um homicídio que acontece, é o sétimo homicídio que acontece aqui na cidade de Sobral. Ele era conhecido como Cauã, eh, tinha apenas 17 anos eh, de idade. Os autores, segundo informações, fugiram em direção ao bairro do Sumaré. Esse local que você está vendo, onde aconteceu esse crime. Fica na Avenida Juscelino Kubitschek, em frente ao Colégio Maria José, um colégio da rede municipal, ok? Entre o bairro Dom José II e o bairro Padre Palhano, na cidade de Sobral. É lamentável, sob todos os aspectos, a onda de violência que vem acontecendo aqui na nossa cidade. O caso, a partir de agora, será investigado pelo Núcleo de Homicídio e Proteção à Pessoa, é o NHPP. Da Delegacia Regional da Cidade de Sobral, que vai investigar, portanto, esse caso. Os autores não foram identificados até o presente momento. Fugiram. Portanto, resta agora o um inquérito policial ser instaurado para apurar mais um homicídio, sétimo homicídio, em 2022, na Cidade de Sobral. 19 horas 46 minutos, você está assistindo Sobral na Mídia. Um canal aberto para sua informação. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Bom, são 19 horas mais 46 minutos. Na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Mandar um abraço para os amigos de Estênio Motos, Peixaria Sabor do Mar, acompanhando a gente, da Sobral Net, da Eleven Clube de Benefícios do Boifest, acompanhando a gente. ConstruPiso. Piso, muito obrigado, Picani e Companhia, pelo carinho da audiência. 19 horas, 46 minutos, na cidade de Sobral. Você que está acompanhando o nosso programa, muito obrigado pelo carinho da audiência. Coloque o nosso telefone de contato aí, produção, se você quiser fazer a sua reclamação, a sua denúncia. O espaço está aberto aqui para a população da cidade de Sobral e também da zona norte é, do estado do Ceará. Anota aí, gente, o nosso telefone de contato é o 981-261011. 981 261011. Esse é o nosso telefone de contato, é o telefone aqui do Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Ligue, mande a sua informação, ajude a fazer, portanto, aqui o nosso programa nas nossas plataformas digitais. São 19 horas 47 minutos aqui na cidade de Sobral, um canal aberto para sua informação. Mas meus amigos, infelizmente uma sexta-feira negra. Idosa atropelada por caminhão do lixo em acidente nos trilhos do VLT de Sobral. Infelizmente esta senhora faleceu. Ela ocupava uma motocicleta, uma moto modelo Pop. Ela era garupeira da motocicleta e quem estava levando a motocicleta, conduzindo a motocicleta, gente, era a filha desta senhora, era a filha é, desta senhora, da dona Maria Gorete, Maria Gorete do Livramento, não é isso? Santiago de Lima. Aliás, dona Maria Gorete Santiago de Lima, portanto o nome desta senhora. Segundo informações, a filha dela, identificada como Regina, conduziu uma moto pop juntamente também com uma criança de aproximadamente quatro anos de idade. E o que é que aconteceu? Elas estavam transitando e no início ali da John Sanford. Quem está me assistindo agora sabe perfeitamente é, do que eu estou falando desse trecho onde foi colocado os trilhos. Para passar o VLT, não é metrô. Muita gente fala do metrô. Lá vem o metrô. Sobral não tem metrô. Sobral tem veículo leve sobre trilhos, que é o VLT. Não é metrô, esse troço que tem aqui na cidade de Sobral. Infelizmente, eu torço pelo engrandecimento da cidade de Sobral. Eu torço pelo desenvolvimento da cidade de Sobral. Mas essa linha férrea colocada em plena avenida John Sanford, na cidade de Sobral, foi um verdadeiro afronto à população. População que não queria, mas o Todo-Poderoso Ivo Ferreira Gomes quis. E colocou colocou do jeito que ele quis. O Cid. Foi o Cid mesmo. Eu falei Cid ou falei o quê? É, eu falei Cid. Na época era o Cid Gomes. Governador do estado do Ceará. Foi ele que colocou os trilhos do VLT. Meus amigos, o que aconteceu? Já são vários acidentes vários. Inclusive, quando foi implantado o VLT aqui na cidade de Sobral, o caminhão do lixo matou um rapaz que trabalhava por, para um vereador aqui na cidade de Sobral. O cidadão ia numa motocicleta. Estava chovendo. Ele deslizou nos trilhos. Ele caiu e aí o caminhão do lixo passou por cima da cabeça do cidadão. Ele morreu na hora. E outros acidentes. E outros acidentes. Recentemente, uma senhora, uma mulher, filha de um policial civil aposentado, também perdeu a vida ali na Avenida John Sanford, aqui na cidade de Sobral. Infelizmente. Ela conduzia a moto, também caiu e aí um carro acabou passando por cima desta senhora. E hoje a vítima foi a dona Maria Gorete Santiago Lima, 67 anos de idade. Um trecho da matéria que fizemos no local onde aconteceu o sinistro que deixou, infelizmente é... que causou, aliás. A morte da senhora Goretti coloca no ar Sobral na mídia está chegando neste exato momento aqui na Avenida. Ju... Só retomando aqui. Bom, a nossa reportagem policial, se encontra aqui na Avenida John Sanford, que dá acesso ao bairro do Junco aqui na cidade de Sobral, registrando agora mesmo o um acidente de trânsito. Aí você pode acompanhar nas imagens aqui do Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Um acidente que aconteceu agora há pouco, gente. Vamos registrar, portanto, esse fato que aconteceu exatamente na linha é, do VLT. Olha só, meus amigos, a situação realmente é muito grave. Inclusive, a informação é de que uma moça que estava ocupando uma motocicleta acabou derrapando nos trilhos e, por muito pouco, gente, o caminhão do lixo não passou por cima da vítima. Você que está acompanhando a nossa reportagem policial, nós estamos registrando, portanto, esse acidente que aconteceu agora há pouco aqui na Avenida John Sanford. Você que acompanha a nossa reportagem policial, olha só a situação. A moto está sobre o corpo da vítima e, por muito pouco, mas por muito pouco mesmo, a roda do caminhão do lixo não passou por cima da vítima. Neste exato momento, o socorro já foi chamado. Nós estamos trazendo, portanto, essa informação eh, ao vivo aqui diretamente da Avenida John Sanford a Avenida John Sanford, onde aconteceu mais um acidente na linha eh, do VLT. Você que está acompanhando a nossa reportagem, olha só a situação: é, estavam duas pessoas na motocicleta, mãe e filha, e a vítima, gente, ela está, é, inclusive a moto está sobre a vítima e por muito pouco mesmo o caminhão do lixo não passou por cima da vítima, gente. É uma informação que você está acompanhando através do Sobral na mídia um canal aberto para sua informação. Olha só, é uma Pop, né? É uma moto modelo Pop, inclusive a condutora da motocicleta está no chão. O socorro já foi acionado, chegando familiares neste exato momento. Você que acompanha, olha só o desespero, gente, chegando chegando familiares neste exato momento, meus amigos, a situação realmente é complicada. Olha só, é realmente muito grave, muito grave mesmo. Meu Deus do céu, gente. Que situação complicada. Chega, familiares, nós estamos acompanhando neste exato momento. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Opa, 19 horas, 54 minutos, na cidade de Sobral. A gente colocou um trecho. Da matéria que nós fizemos no local do acidente, na Avenida John Sanford, aqui na cidade de Sobral, pertinho ali do Candango, praticamente no início da avenida onde passa exatamente os trilhos do VLT aqui da cidade de Sobral. A senhora, eu na reportagem, movimentação intensa, a gente falava que por muito pouco o pneu não tinha passado por cima. Mas assim, gente, pelo que nós observamos lá, quando ela caiu, quando ela caiu, certo? É, a moto derrapou nos trilhos, deslizou, e aí o que é que acontece? A senhora que vinha na garupa, assim como o neto dela que estava no meio, e a filha dela que estava conduzindo a motocicleta, a moto caiu, elas também caíram. E, infelizmente, meus amigos, ela caiu com a cabeça para a pista de rolamento. Para a pista de rolamento. E atrás, cara, e atrás vem um caminhão do lixo. É o segundo caso, é a segunda pessoa que o caminhão do lixo mata. O caminhão do lixo vinha logo atrás e eu observei lá direitinho. É, a cabeça o pneu do caminhão bateu bateu não chegou a passar por cima porque se tivesse passado por cima tinha certamente esmagado a cabeça dessa senhora e como ela estava de capacete quando ela caiu que o carro vinha atrás e o pneu bateu atingiu o capacete e evidentemente a cabeça da dona da dona Goretti, de 67 anos de idade. Ela ficou agonizando, ela ficou agonizando, caída por alguns minutos, por alguns minutos, cerca de 30 minutos, 30 minutos para o socorro chegar, 30 minutos para o socorro chegar, e aí, quando o socorro chegou, o SAMU foi feito todos os procedimentos, ela foi socorrida para o Hospital Santa Casa, mas ela praticamente saiu do local sem vida. Já estava é, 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 perdendo muito sangue, né? Perdeu muito sangue mesmo. Infelizmente, cara, é lamentável o que está acontecendo nessa avenida John Sanford. Infelizmente, a situação é exatamente essa. A gente recebeu a informação do falecimento na Santa Casa de Sobral da dona Gorete. E o Sobral na mídia foi confirmar a informação. Vamos colocar no ar a matéria. Você que está acompanhando a nossa reportagem policial do Sobral na Mídia, neste exato momento, nós estamos aqui na Santa Casa de Misericórdia da cidade de Sobral, infelizmente, para passar, uma informação triste e lamentável sobre todos os aspectos. Sobral na Mídia vem acompanhando, portanto, essas informações, o que está acontecendo aqui na cidade de Sobral. E na manhã de hoje, na manhã de hoje, infelizmente aconteceu um acidente de trânsito. Na avenida John Sanford, aqui na nossa cidade. É uma avenida bastante movimentada e nessa avenida foi exatamente é, onde foram é, colocados os trilhos para passar o veículo leve sobre trilhos, o VLT, aqui na cidade de Sobral. Essa avenida já foram registrados vários acidentes de trânsitos fatais. E, infelizmente, mais uma pessoa perdeu a vida em consequência de acidente de trânsito, em consequência de uma queda por conta do deslizamento nos trilhos onde passa o VLT aqui na cidade de Sobral. Avenida de um Sanford, que já se tornou a Avenida da Morte, aqui na cidade de Sobral. A dona Maria Gorete Santiago de Lima, ela morava na rua Pompeu Ferreira da Ponte. No bairro da Santa Casa, aqui na cidade de Sobral. Infelizmente, foi mais uma vítima é, do, dos trilhos do VLT aqui da cidade de Sobral. Ela estava na garupa de uma motocicleta modelo pop, na companhia é, de sua filha, mais o seu neto, a sua filha, é identificada como Regina, e a dona Maria Gorete Santiago de Lima. Ela estava, inclusive, na garupa da motocicleta. Quando eles tentavam na verdade é, passar é, pelos trilhos a moto acabou derrapando e olha só o que aconteceu a garupeira acabou caindo ela caiu para o lado da pista de rolamento e infelizmente ela bateu com a cabeça na pista de rolamento e de repente gente ia passando vinha mais atrás, é, o veículo caminhão pertencente à limpeza pública aqui da cidade de Sobral. O caminhão do lixo. E uma das rodas é, do caminhão acabou atingindo a cabeça, portanto, desta senhora. Infelizmente, a senhora faleceu. Infelizmente, a senhora faleceu. Ela ainda foi socorrida aqui para a Santa Casa de Misericórdia da cidade de Sobral. Foi atendida com vida aqui no Hospital Santa Casa, mas infelizmente a informação que estamos passando é que a senhora é, faleceu aqui no Hospital Santa Casa de Misericórdia. O netinho dela, que estava de aproximadamente é, 3, 4 anos é, de idade, é, que estava também ocupando a moto, ele sofreu ferimentos leves, a exemplo da sua filha identificada como Regina, a filha da Dona Gorete morava é, na, no Alto do Cristo, aqui na cidade de Sobral. Já a Dona Gorete morava na Pompeu Ferreira da Ponte, bairro da Santa Casa, aqui na cidade. Ela faleceu aqui, ó, na Santa Casa de Misericórdia da cidade de Sobral. Não resistiu à gravidade dos ferimentos. O pneu do caminhão acabou atingindo a cabeça desta senhora e ela, infelizmente, faleceu. O corpo já foi levado aqui do Hospital Santa Casa para o Instituto Médico Legal, gente. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação: Olivando Alves. Horas. Dois minutos na cidade de Sobral, 20 horas, dois minutos. Ok? Coloca a imagem aí no nosso telão aí do local do acidente. Aí você pode acompanhar essa senhora, identificada como e 67, 67 anos de idade, gente. Foi mais uma vítima é, dos trilhos do VLT aqui na nossa cidade. Infelizmente, infelizmente. Não é a primeira vítima e não vai ser, portanto, a última vítima, pode ter certeza. Tem que ter cuidado, e aí a gente aproveita para chamar atenção, principalmente das pessoas que transitam em motocicleta. Mas pode acontecer com qualquer pessoa, gente. Pode acontecer com qualquer pessoa. A qualquer momento, a, o trilho cruza praticamente, né? A pista de rolamento da Avenida John Sanford, como você pode observar, ó, você pode observar aí, tá certo? A, a linha, olha só, ne, nessa curva, praticamente é, a linha cruza exatamente com a avenida, como você pode observar aí, ó. Então é preciso realmente ter muito cuidado. Então, meus amigos, mais uma pessoa perdeu a vida em acidente de trânsito na Avenida John Sanford. Já conhecida como Avenida da Morte, aqui na cidade de Sobral. É uma avenidazinha pequena, é uma avenida pequena, mas as autoridades constituídas pelo povo aqui da cidade de Sobral, o Dr Cid Ferreira Gomes, na época, resolveu colocar os trilhos para passar o VLT aí na John Sanford. E o resultado? muitas pessoas já perderam a vida. E olha só a situação e a coincidência né? o caminhão do, lixo, caminhão do lixo, fazendo duas vítimas, duas vítimas. A primeira vítima foi um homem e a segunda vítima agora o caminhão atropela o pneu bate na cabeça desta senhora que caiu da motocicleta que estava sendo é, conduzida pela sua filha, e o seu neto, que estava no meio da, da motocicleta. Certo? Infelizmente, aconteceu essa fatalidade, essa tragédia com essa senhora de 67 anos de idade. Está aí toda a situação. A gente está mostrando para você de Sobral e de toda a região norte do estado do Ceará esse acidente fatal que aconteceu na manhã de hoje, aqui na cidade de Sobral. Sobral na mídia mostra por completo toda a informação a senhora estava na garupa de uma moto pop no meio estava o seu neto e quem conduzia a motocicleta era a sua filha quando ela vai passar na nos trilhos é, do VLT ali na John Sanford a moto derrapa elas caem e a senhora Infelizmente caiu com a cabeça para o lado da pista de rolamento e infelizmente o caminhão vinha atrás e bateu a roda do caminhão no capacete dela e o capacete protegeu muito ainda, mas infelizmente a pancada foi violenta, ela derramou muito sangue, e, infelizmente ela faleceu. 67 anos, a dona Gorete morava ali na Pompeu Ferreira da Ponte. No bairro da Santa Casa. A sua filha, que conduzia a motocicleta, mora no Alto do Cristo, aqui na cidade de Sobral. Na Avenida da Morte. Mais uma vida foi ceifada na John Sanford, aqui na cidade de Sobral. São 20 horas, 6 minutos. Você está assistindo Sobral na mídia. Você está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação Olivando Alves. E para você que está acompanhando o Sobral na Mídia nas nossas plataformas digitais, muito obrigado pelo carinho da audiência. Nós estamos ao vivo diariamente de 7 às 8 da noite, de 19 às 20 horas, de segunda a sexta-feira, levando para você as notícias Aqui da cidade de Sobral, da Zona Norte e do estado do Ceará. Através das nossas plataformas no Facebook, canal no YouTube e também você acompanha as nossas informações através do nosso Instagram. Siga as nossas redes sociais. As informações aqui da cidade de Sobral levada ao ar. De segunda a sexta-feira na nossa plataforma digital. Muito obrigado você pelo carinho da audiência. A gente aguarda você que faz parte da nossa audiência, do nosso sucesso. De segunda a sexta, de 19 às 20 horas, o nosso encontro aqui com o Sobral na Mídia o compromisso com a verdade.